Olha aí a velhinha do barulho, já tá na cidade, já tá na rua. Trouxe ela aqui agora pra fazer dar uma ajustada na elétrica dela, né? Agora a bichinha tá bonitinha, olha aí. Tem até um escape aqui subindo aí, o escape de Jeep. Olha aí a bichona. Toda arrumadinha. Carlota de Kombi. E aqui na autoelétrica aqui pra dar uma ajustada nela aí. Beleza? Um abraço aí. Quem quiser curtir o vídeo aí, curta.